Fala galera, começando mais um vídeo aí pra vocês. Hoje nós vamos atirar uma Glock 9mm, munição geração 5 de 17, munição 9mm recarregável, certo? 30 tirinhos, beleza? Acompanha aí o vídeo. Lembrando, a gente está no espaço totalmente seguro, a gente está no centro de Maceió, que é conhecido como caça e pesca. Vamos fazer 3 sessões, 3 vezes de 10, 30 tiros, beleza? Ela é regular, tem uma panezinha aqui. Vamos ligar de novo. Mais 10. Vamos ver uma pane. Vão ser 11 ao todo. Pessoal, eu estranhei aqui a mira, ela é regulável. Eu acabei não vendo e saiu pra fora. Vamos no próximo. Fazer a prova. Você
você vê, pessoal, ainda preciso treinar bastante, tá vendo? Eu tô estranhando essa mira aqui, que ela é regulada. Cada disparo que eu dou, ela move, vai pro canto. Aí eu acabo estranhando. Vou carregar mais 10. Bom, pessoal, últimos 10 disparos. Lembrando, pessoal, Casca fica localizada aqui no centro de Maceió, certo?